Live oracional aos pés da cruz. Toda quinta-feira, a partir das 21h15. Vai chover no deserto. Eu convido que neste momento o Senhor Jesus Cristo entre na nossa vida agora. Que o Espírito Santo venha profetizada sobre nós. Que o Senhor coloque as suas mãos e começa agora o repouso do Espírito Santo, o derramamento da poderosa mão de Jesus Cristo, que Ele sopre o Espírito Santo sobre nós nessa noite, inundando nosso coração. Venha rezar conosco e deixe seu pedido de oração.